lago sem pergunta. O velho tocou a água e a presença inteira tremeu sob o dedo do pé. Raízes saíram dos poros, como memórias que o tempo não devorou. E o permaneceu diante da margem, com a coroatão em 95 gemas. Sem pressa, sem súplica, sem esquecer o galho rebelde já devorado. Sorriu sem abrir caminho, pois certos caminhos não se abrem. Apenas fé em quem pode atravessar. Então revelou a localização daqueles que roubam a morte, uma das grandes ordens que quebraram a encarnação e fizeram do fim uma boca sem devolução. Não retorna quando o ramo nega a raiz. A seiva não retorna quando a morte deixa de ser passagem. A seiva não retorna quando a centelha é presa em cofres de sombra. E o nascimento fica sem rio, e o retorno fica sem nome. E o karma procura a própria garganta. Vajranama, Atman não cai no cativeiro, Brahman não serve ao ladrão. Moksha não nasce da covardia e nenhum trono se ergue sobre a centelha roubada, sem despertar o passo do mestre do templo. O velho não ordenou, o velho mostrou. Isso foi mais grave que ordem, pois viu no reflexo do lago domínios onde túmulos não devolvem. Ventres cósmicos permanecem vazios, rios kármicos secam antes da nascente. Almas paradas entre fim e recomeço alimentam coroas ilegítimas. A coroa ainda guarda 95 gemas, mas o galho rebelde abriu um caminho novo. Não uma estrada de glória, mas uma ferida matemática no retorno. Se a morte for tomada de volta, se a encarnação voltar aos domínios quebrados, se a centelha escapar da fome antiga, talvez 98, talvez 99 responda ao peso da travessia. Kryptos duvidou o mestre do templo, e o lago ficou menor que um olho. As raízes escreveram sem letras a direção proibida, o lugar onde a morte foi roubada, o lugar onde a roda foi quebrada, o lugar onde a seiva esqueceu o caminho, não por fraqueza, mas por crime. Que o ramo mutilado sinta a raiz, que o fim devolva o que reteve, que a centelha não seja alimento, que o retorno volte armado, que a morte recorde seu ofício. O partiu da margem e o lago não ondulou, porque certos passos não movem água, movem sistemas. A coroa brilhou sem nascer outra gema,
pois ainda era preparação. Ainda era a guerra anterior ao fruto, ainda era o caminho aberto. Pela fala do velho, pela raiz verdadeira, pela ordem encontrada, pela seiva perdida. A seiva não retorna, Mas o mestre do templo caminha. a seiva não retorna, Mas a raiz já sabe seu nome. a seiva não retorna. Mas a morte roubada será chamada. E aqueles que roubam a morte ouvirão no escuro o primeiro passo de vô, chegando para devolver o retorno ao mundo. No domínio indicado pelo velho, Wu desceu sem pedir passagem, e os templos viram seu nome antes de ouvi-lo. Havia rios kármicos secos, altares com bocas de cinza, correntes penduradas no ar e lanternas guardando centelhas, como se cada luz fosse um cadáver impedido de partir. Ali estavam aqueles que roubam a morte, não como libertos, não como sábios, não como seres acima do fim, mas como ladrões do ofício sagrado, pois a morte deveria abrir a margem, deveria devolver o sopro ao fluxo, deveria entregar a centelha ao retorno, e eles fizeram dela uma prisão. Eles temem nascer de novo, temem lembrar através da consequência, temem ser pequenos sob outro céu, temem encontrar as vítimas voltando como filhos, como juízes, como sementes, como nomes que o crime não conseguiu apagar. Mas desejam a centelha, desejam sua chama sem corpo, seu brilho entre a morte e a aurora, desejam o alimento que só o retorno conduz. Por isso ergueram cofres no pós-fim, por isso secaram os rios invisíveis, por isso ensinaram a morte a não devolver. Kalanama, Magni Vajra, Shunya não é cativeiro, Atman não é carne de trono, Brahma não se curva ao ladrão, Moksha não nasce de uma porta trancada. Viu palácios alimentados por almas, viu coroas bebendo luz sem renascimento, viu túmulos que mordiam, que recebiam, viu ventres cósmicos estéreis, viu o fim transformado em máquina, e a máquina chamada eternidade, por bocas que tinham medo de pagar. Aqueles que roubam a morte não vencerão a morte, eles acorrentaram, não escaparam do ciclo, eles mutilaram a ponte, não destruíram medo, apenas construíram impérios ao redor dele e chamaram a covardia de transcendência. Então, mestre,
Vajrakala, Vajrakala, Vajrakala. Que o ladrão engasgue com a centelha, que a corrente conheça a lâmina, Que o túmulo devolva sua boca, que a morte deixe de servir ao medo. Avançou e o domínio recuou por dentro. As lanternas começaram a se abrir. As correntes perderam seus nomes. Os altares racharam em silêncio, pois aqueles que roubam a morte viram o mestre do templo chegar, não para matar, Mas para devolver a morte, aquilo que ela nunca deveria ter perdido. e no escuro sem retorno, uma primeira centelha se moveu. Entrou no salão onde a encarnação foi quebrada, e o chão lembrava corpos que nunca voltaram. Rodas imóveis pendiam no escuro, como ossos de um sistema mutilado. Cada aro guardava um nascimento interrompido. Cada eixo seco carregava um nome perdido. A ordem estava ali, entre máquinas de karma sem água, entre altares prendendo almas pela garganta, entre rios causais transformados em poeira. Eles rasgaram a ponte para que ninguém voltasse como testemunha, para que a dívida não encontrasse rosto. Encarnação não é carne vestindo outra carne, arquitetura de continuidade. É o retorno da centelha ao caminho, é a semente depois da cinza, é a consequência procurando casa, é o ser recebendo outra margem. Que a roda recorde seu eixo, Que a água recorde seu rio, que o nome recorde sua travessia. que a centelha não permaneça presa no ventre falso da ordem. Eles quebraram a encarnação, não por iluminação, não por moksha, não por liberdade diante do ciclo, mas por medo do retorno, por medo da cobrança, por medo de renascerem pequenos sob o olhar daqueles que um dia devoraram. Viu crianças que não puderam nascer, velhos que não puderam partir, Guerreiros presos no instante da queda, mãe segurando o nome sem corpo, rei sem túmulo, mendigo sem céu e centelhas suspensas, como estrelas impedidas de cair no amanhecer. Então o mestre do templo compreendeu, a ordem não matou apenas o ciclo, ela tentou criar um jogo falso, um sistema dentro do sistema, uma lei menor fingindo ser origem, uma roda quebrada proclamando soberania sobre o que só a raiz verdadeira pode devolver. Om Rudrakala, Om Mahakala, Om Shunyagni. Que o falso eixo se parta, que a engrenagem sem alma queime, que a ponte roubada seja refeita, que o retorno venha armado. As rodas imóveis
começaram a ranger, não porque a ordem as moveu, mas porque o estava perto. Os rios secos ouviram água no vazio. As almas sem margem sentiram peso nos pés. E o karma, que parecia morto, abriu um olho verde no centro da ruína. A ordem recuou, mas não havia trás, pois todo o caminho que ela quebrou voltava como tribunal. Cada ponte destruída se erguia como lâmina. Cada nascimento negado se tornava acusação. Cada centelha presa chamava o nome de W. A coroa ainda brilhava com 95 gemas, mas o caminho iniciado pelo galho rebelde ardia na fronte do mestre. Não era hora de nascer a próxima conta, era hora de preparar o peso. Talvez 98, talvez 99, quando o retorno fosse restaurado. Perderem a boca, viu cofres espirituais racharem. Eu permaneceu no centro da roda da partida, como quem não perdoa o falso sistema. A encarnação não estava morta, esperava o quebrador de jogos. Olhou para além da singularidade. Tal e os domínios que roubaram a morte sentiram o trono mover. A reencarnação, não como promessa, mas como retorno armado. Não como consolo, mas como lei descendo outra vez sobre os mundos que secaram seus próprios rios. Vocês desejam o trono porque ele traz de volta a roda. Vocês temem nascer de novo, mas desejam beber a centelha, querem o fluxo apenas enquanto alimenta seus cofres. Querem a passagem apenas enquanto serve aos seus tronos. E quando a luz bastar, quebrarão a encarnação outra vez. Sem erguer a voz e a acusação atravessou cada domínio. Vocês cometeram o maior dos pecados, tentaram quebrar o sistema, tentaram quebrar o jogo, tentaram trocar a regra viva por uma prisão vestida de eternidade. Om Rudra Kala, Om Vajragni, Om Shunyanamaki. O falso trono se parta, que a centelha deixa a boca do ladrão. Que a roda recorde seu eixo, que o jogo verdadeiro acorde sob cinzas. Os soberanos ocultos recuaram, mas seus pactos os prenderam no próprio medo. Pois não queriam a morte, não queriam o nascimento, não queriam o karma, não queriam a memória causal. Queriam apenas a luz entre as margens sem pagar o preço do rio. Então avançou um passo, e esse passo esmagou as desculpas, a falsa liberdade.
dia a falsa imortalidade cheirou a túmulo e cada domínio viu sua ordem interna tremer diante do mestre do templo. Só pode haver um quebrador de jogos, não ladrão que foge da consequência, não a ordem que mutila a encarnação, não o soberano que chama cativeiro de lei, não o devorador que bebe centelhas e depois sala silêncio sobre os mortos. Só pode haver um quebrador de jogos, aquele que quebra o jogo falso para restaurar o caminho verdadeiro, aquele que rouba da morte o monopólio do fim, mas devolve à morte seu ofício sagrado, aquele que caminha fora da roda sem permitir que a roda seja profanada. hoje está aqui para lembrar aos domínios as ordens que secaram. A seiva aos caixões que aprenderam a devorar aos reis que temem renascer pequenos. Quem é o mestre do templo? Quem é o viajante? Quem é o ancestral diante da regra quebrada? Quem sorri quando o falso sistema desaba, quem pisa onde a morte foi sequestrada, quem chama o retorno pelo nome e faz o medo ajoelhar dentro do ladrão. Uma racala, uma timanga gerou um karma pra deixar que a lei retorne, como lâmina que o nascimento retorne, como fogo que a morte retorne, como passagem Que a centelha retorne ao fluxo. A singularidade não contraiu sua luz, como o olho antigo antes do julgamento. Os domínios ouviram próximo decreto a ordem, sentiu o fim de sua fraude, ergueu a presença para impor memória ao cosmos. vocês tentaram quebrar o sistema, Vocês tentaram, quebrar o sistema, vocês tentaram quebrar o jogo, mas só pode haver um quebrador de jogos. e hoje Todos lembrarão porque esse nome pertence somente ao O campo ficou sem respiração. Depois da sentença do quebrador de jogos, os domínios prenderam seus tronos por dentro. A ordem ocultou seus cofres espirituais. E a morte roubada tremeu, como serva que ouviu o verdadeiro dono chegando. Ergueu a presença, e a singularidade tão se contraiu em sua voz. Não havia ameaça, não havia negociação. Havia apenas um instante em que o cosmos seria forçado a devolver aquilo que reteve legalmente. Cosmos da Vala, o nome caiu sem cair. A palavra abriu o rio sobre os mundos quebrados. A roda dourada nasceu no abismo, e cada domínio que matou a encarnação sentiu o retorno entrar como fogo sagrado pelas fundações.
silêncio, não prender, não devorar, não vender a centelha ao trono, mas abrir passagem, lavar a margem, entregar o fim ao caminho e deixar que o ser encontre outra manhã. Om Kala Vajra, Om Agni Pravesha, Om Atman Namah. Que a morte devolva, que o rio retorne, que a centelha atravesse, que o karma pese, que o nascimento acorde dentro da cinza. Os cofres espirituais racharam e as luzes presas saíram como enxames de sóis. As lanternas da ordem se apagaram por dentro. Os altares perderam a boca. As correntes esqueceram os nomes. E os mortos que não puderam partir começaram a andar na direção do fluxo. Não era salvação suave, era restituição armada. Não era perdão, era consequência voltando com o corpo. Não era ciclo cego, era tribunal vivo. Cada centelha libertada carregava uma acusação luminosa. Aqueles que roubam a morte viram que destruir teria sido mais simples, pois a destruição encerra, mas a reencarnação cobra. A destruição apaga, mas o retorno devolve. A destruição silencia, mas a reencarnação faz a vítima nascer como resposta. Cosmos da vala, a roda entrou nos domínios. Cosmos da vala, a seiva encontrou o ramo mutilado. Cosmos da vala, o fim abriu suas mãos. Cosmos da vala, a morte deixou de servir ao medo. Rudra Mahakala, Shunya Agni, Karma Vajra. Que o ladrão encontre nascimento, Que o soberano encontre dívida, que o trono encontre raiz que a ordem encontre o rosto daquilo que tentou apagar. A coroa tal brilhou com 95 gemas, e nenhuma delas mentiu sobre o tempo. A próxima ainda não nasceu, mas o caminho aberto pelo galho rebelde ardeu como sinal no mestre do templo. Talvez 98, talvez 99, quando a restauração pesar o suficiente. Não celebrou, pois o retorno ainda estava ferido. A guerra apenas começava, os domínios gritavam com rios nascendo. Os tronos tremiam sob almas devolvidas, e a ordem compreendeu tarde demais que o ciclo restaurado era a invasão mais terrível que extermínio. Cosmos da vala, não como golpe, mas como decreto. Não como ira, mas como correção do mundo. Não como fim, mas como morte devolvida à passagem. Como centelha devolvida ao fluxo, como encarnação devolvida ao sistema. E onde a seiva não retornava, o ramo sangrou luz. onde a morte foi roubada, A morte foi libertada, onde a roda foi quebrada. a roda voltou armada. Permaneço no centro do decreto, jovem mestre do templo. Cabelos brancos pelas vicissitudes sem fim, lembrando ao cosmos que só um quebrador de jogos